Fala galera, mais um vídeo de dica. Estou com esse Dell Latitude E5440, um i5 de quarta geração, e eu quero atualizar a BIOS dele. Então você vai colocar assim no Google Suporte: Dell E440. Aqui você vai ter já a página do suporte, ó, o próprio Google. Aí a gente vai vir aqui, ó, localizar drivers. Categoria BIOS. Ó, ele tem uma BIOS aqui, 4 de dezembro de 2019. Eu vou baixar. Esse aparelho não tá travando, tá ok, mas eu quero fazer a atualização de BIOS, né, para corrigir possíveis erros. Tá, vamos lá. O adaptador deve estar conectado. Do cabo de energia, tá? Conectado na energia. Ok. Ó, galera, ele tá na atualização, a BIOS dessa máquina é A04, ou seja, bem antiga. Deixa eu ver se ele marca a data. Não marca, porque já tá indo para a 14, essa que eu vou fazer, então. Uma grande diferença de atualização, tá? Vamos ter um pouquinho de paciência, aguardar. Isso, não mexa no aparelho, deixa ele fazer o processo, ó, tá vendo? Ele começou a fazer o processo. Aparentemente não vai ser demorado. Então possui muitos erros que são corrigidos através da atualização de BIOS. A gente não sabe, não tem certeza, durante o tempo, mas acontece muitas correções, tá? Galera, tenha paciência, é um processo um pouco demorado. Prontinho, galera, atualizado. Aguarde ele reiniciar. Na hora que ele estiver iniciando o sistema operacional, porque a BIOS concluiu com sucesso, tá bom?
Ó, sistema operacional iniciando com sucesso, tá bom? Se você tem gostado da dica, clique gostei, compartilhe e inscreva no nosso canal. Vai.